O curso do Saber Direito nesta semana trata dos direitos e garantias fundamentais. As aulas são apresentadas pelo professor de Direito Constitucional, João Alexandre Viegas. Tudo isso você acompanha agora no Saber Direito. Olá, sejam bem-vindos ao programa Saber Direito. Eu sou o João Alexandre, professor de Direito Constitucional, e nós vamos dar aqui continuidade ao nosso curso de Direitos e Garantias Fundamentais. Nesse nosso encontro, nós vamos abordar a chamada aplicabilidade e também a chamada eficácia dos direitos fundamentais. Para iniciar a nossa explanação, podemos citar o artigo 5º, parágrafo 1º da nossa Constituição, que estabelece que os direitos, as normas definidoras dos direitos e garantias fundamentais, têm aplicação imediata. Esse preceito constitucional, considerado uma verdadeira norma princípio, demanda um esforço interpretativo enorme para que seja compreendido. Vamos iniciar, para a compreensão desse dispositivo, vamos iniciar com a doutrina de José Afonso da Silva, uma monografia, fazer uma análise sobre a monografia intitulada Aplicabilidade das Normas Constitucionais. Como José Afonso da Silva é o dito chamado pai da criança, né? Então nós temos que fazer uma análise sobre essa sua obra para depois podermos entender aí o significado desse dispositivo constitucional. Esse egrégio jurista, né, por mim muito admirado, o papa, talvez, né, do direito constitucional clássico brasileiro, estabelece a chamada aplicabilidade das normas constitucionais, classificando as normas em três grupos: as normas constitucionais de eficácia plena, as normas constitucionais de eficácia limitada e as normas constitucionais de eficácia contida. As normas constitucionais de eficácia plena são dotadas de aplicabilidade direta, imediata e integral. As normas constitucionais de eficácia contida são dotadas de aplicabilidade direta, imediata, mas possivelmente não integral ou restringível. E as normas constitucionais de eficácia limitada são dotadas de aplicabilidade imediata, indireta e, na linguagem de alguns, reduzida. Vamos entender o significado, primeiro, da aplicabilidade. Aplicabilidade, de acordo com Zé Afonso, nada mais é do que a aptidão da norma para produzir efeitos. E essa produção de efeitos da norma é comparada, é relacionada pelo José Afonso da Silva com as normas infraconstitucionais. Então, a eficácia da norma constitucional, ela é definida de acordo com o grau de dependência dela com as normas infraconstitucionais para a produção dos seus efeitos essenciais. Sabemos que dentro do ordenamento jurídico brasileiro, nós temos as normas constitucionais e as normas infraconstitucionais, aquelas que estão abaixo da Constituição, né? Dentro de um escalonamento hierárquico, inspirado na teoria pura do direito de Hans Kelsen, estabelecendo o seguinte, que essa hierarquia significa uma supremacia formal da Constituição em relação às demais normas. E essas normas infraconstitucionais retiram a sua validade, o seu parâmetro de validade direto da Constituição. Só que existe uma relação jurídica entre elas, de efeitos também. Como assim? Muitas normas constitucionais são autoaplicáveis, ou seja, se aplicam a situações que regem, independentemente de uma intermediação legislativa. Já outras normas constitucionais dependem da atuação do legislador
criando normas infraconstitucionais para desenvolver a aplicabilidade da norma constitucional. Esse fenômeno de uma espécie de dependência da norma constitucional em relação à norma infraconstitucional, essa medida, né, de dependência para a produção dos efeitos totais da norma, essa relação é que é discutida, é que é estudada dentro dessa monografia do José Afonso da Silva, intitulada Aplicabilidade das Normas Constitucionais. Então, saber se uma norma constitucional tem eficácia plena ou limitada é verificar se essa norma depende ou não da legislação infraconstitucional para produzir todos os seus efeitos essenciais. Depende ou não de uma norma infraconstitucional para desenvolver a sua aplicabilidade por meio de uma espécie de regulamentação ou disciplina. A partir desse entendimento, podemos estudar as normas constitucionais de eficácia plena. Essas normas constitucionais de eficácia plena, como nós dissemos, elas têm aplicabilidade direta, imediata e integral. Ou seja, essas normas, desde a entrada em vigor da Constituição, elas produzem ou potencialmente têm aptidão para produzir todos os efeitos que o legislador pretendeu, independentemente de uma intermediação legislativa. Um exemplo claro disso é o artigo 12 da Constituição, inciso 1º, que estabelece os casos de nacionalidade originária. Quem são os brasileiros natos? Né? O artigo 12 estabelece: são brasileiros, inciso 1, natos, alínea A, os nascidos na República Federativa do Brasil, ainda que de pais estrangeiros, desde que esses não estejam a serviço do seu país. Alínea B, os nascidos no estrangeiro, de pai brasileiro ou mãe brasileira, desde que qualquer deles esteja a serviço da República Federativa do Brasil. E a linha C, os nascidos no estrangeiro, de pai brasileiro ou mãe brasileira, desde que sejam registrados em repartição brasileira competente, ou venham a residir na República Federativa do Brasil e optem em qualquer tempo, depois de atingida a maioridade, pela nacionalidade brasileira. Percebam que são três definições constitucionais da própria norma constitucional de quem são os brasileiros natos. Aí eu pergunto, essa definição constitucional dos brasileiros natos depende de uma norma integradora para surtir todos os seus efeitos essenciais? Ou ela é auto-aplicável? Ela tem pronta e integral eficácia? Tem pronta e integral aplicabilidade. Não precisa de nenhuma intermediação legislativa para que o direito seja aplicado, que a essência do dispositivo constitucional seja aplicada. Já as normas de eficácia limitada, elas dependem dessa intermediação legislativa, elas dependem dessa regulamentação, dessa disciplina. Um exemplo sobre norma constitucional de eficácia limitada, nós podemos pegar a própria aposentadoria especial dentro da Constituição. Veja, em relação aos servidores públicos, o artigo 40 disciplina, né, regulamenta. Disciplinar, regulamentar, nada mais é do que especificar os termos e exercícios, os termos e conteúdo do exercício de um direito. Perceba que o artigo 40 da Constituição, quando estatui as regras de aposentadoria dos servidores públicos, disciplina de forma, inclusive, pormenorizada, né, de forma bem detalhada, como se dará essa aposentadoria, estabelecendo o tempo necessário de contribuição, o tempo mínimo de idade, a conjugação desses preceitos. Ou seja, não depende de nenhuma norma infraconstitucional, uma norma previdenciária, para que tenha aplicabilidade. Já quando a Constituição versa sobre direitos dos servidores de aposentadoria, direito específico, especial, de aposentadoria especial, diferente
dos demais servidores, como, por exemplo, a aposentadoria de deficientes físicos. A Constituição não regulamenta, né? Estabelece o seguinte, que categorias como os deficientes físicos, servidores públicos, irão se aposentar de forma especial, ou seja, diferente dos demais, mas essa aposentadoria se dará nos termos de lei complementar. Ou seja, o artigo 40, aí parágrafo 4º da nossa Constituição, deixou a disciplina desse direito para a legislação infraconstitucional. Ou seja, a Constituição estabeleceu o direito, criou o direito de aposentadoria especial para os servidores deficientes físicos. Entretanto, não disciplinou, não regulamentou. Estabeleceu que a própria legislação infraconstitucional o fizesse. E isso por meio dos nossos legisladores. Vamos imaginar uma situação em que um servidor público deficiente esteja aí uma mulher, né, com 25 anos de contribuição, certo? Uma servidora pública não deficiente iria se aposentar com um tempo de 30 anos, né? E a servidora deficiente está com 25 anos de contribuição. E aí ela busca o seu direito de aposentadoria. Se ela fosse aposentar de acordo com os termos constitucionais dos servidores em geral, iria demorar mais 5 anos. Não seria nenhum tipo de aposentadoria realmente especial. Porque para ser especial teria que ser diferente, com prazos menores. Então, ela teria que fazer o quê? Buscar a lei que a Constituição estabelece, a lei complementar, que disciplina as regras específicas para o seu caso. E se não houver essa lei? Se não houver essa lei, eu pergunto, de fato, há como essa servidora, no exemplo, se aposentar de forma especial? Ah, não tem a lei prevendo, não foi aprovada ainda pelo Congresso Nacional, eu vou me aposentar com 25 anos, ao meu próprio arbítrio. Não há essa possibilidade, porque nós estamos num estado de direito, né? Um estado onde as leis imperam, de acordo com o artigo 5º da Constituição, inciso 2, né? Ninguém será obrigado a fazer ou deixar de fazer alguma coisa senão em virtude de lei. E também da legalidade administrativa previsto no artigo 37 da Constituição, que regeria esse caso especificamente. Bom, isso denota o quê, pessoal? Que o direito à aposentadoria está previsto na Constituição, é uma norma constitucional, entretanto, ela não tem pronta e integral aplicabilidade. Por quê? Porque ela vai depender de uma lei intermediadora para desenvolver os termos previstos do seu exercício. Então, a própria Constituição exige a lei. Então, como essa norma constitucional não tem aptidão para produzir por ela mesma, de forma imediata e direta, todos os efeitos essenciais que ela pretende, ela é considerada uma norma constitucional de eficácia limitada. Vamos pegar um exemplo também do texto constitucional que, onde a gente pode visualizar bem essa distinção entre norma constitucional de eficácia plena e a norma constitucional de eficácia limitada. É o artigo 45, parágrafo 1º, e o artigo 46, também parágrafo 1º da Constituição. O artigo 45, parágrafo 1º da Constituição, estabelece um número de deputados a serem eleitos pelos estados ao Congresso Nacional. Veja, lá se estabelece assim, o número de deputados federais por estado vai ser proporcional à população de cada estado do Distrito Federal. E esse número vai ser estabelecido em lei complementar, de forma que nenhuma unidade da federação tenha menos de 8 ou mais de 70. Mas a Constituição não estabelece exatamente um número específico para cada estado, um número de deputados para cada estado. Ou seja, isso depende de uma lei complementar.
que vai desenvolver a aplicabilidade dessa norma constitucional. Já quando se trata do artigo 46, parágrafo 1º, a Constituição estatui que o número de senadores para o Estado será um número fixo de 3 senadores. Aí eu pergunto, nesse caso, é necessário alguma lei para desenvolver a aplicabilidade desse dispositivo? Ou essa lei é autoaplicável? Pelo próprio dispositivo constitucional, os próprios estados sabem, têm essa consciência de que o número de eleitos senadores, por cada um deles, será de 3, um número fixo de 3 senadores. Isso é um exemplo de norma constitucional de eficácia plena, que não depende de intermediação legislativa, não depende da norma infraconstitucional para que venha regulamentar, disciplinar a sua aplicação. Já o artigo 45, parágrafo 1º, é um exemplo de uma norma constitucional de eficácia limitada. Porque ao mesmo tempo que a Constituição estabelece que cada Estado pode ter, no mínimo, 8 e no máximo 70 deputados federais eleitos, ela estabelece que esse número de deputados vai ser de acordo, vai ser disciplinado em lei complementar. Ou seja, se não houver essa lei, os estados não saberão quantos deputados poderão, de fato, eleger. Ou seja, ela fica na dependência, essa norma fica na dependência, a norma constitucional fica na dependência da norma infraconstitucional, sendo uma norma de eficácia limitada. Bom, vamos então a uma pergunta dos nossos alunos. Os direitos individuais são normas de eficácia plena, contida ou limitada? Bem, essa pergunta tem como resposta a doutrina de José Afonso da Silva, a própria doutrina. Ele já se debruçou sobre a eficácia e aplicabilidade dos direitos fundamentais. Para esse autor, as normas que definem os direitos fundamentais democráticos e individuais são, por regra, em regra, normas de aplicabilidade imediata, entretanto, de eficácia contida. Muito curioso isso. Bom, para entender melhor essa afirmação do mestre, nós precisamos primeiro discorrer sobre as normas constitucionais de eficácia contida. As normas constitucionais de eficácia contida, de forma muito semelhante às normas de eficácia plena, elas têm também aplicabilidade direta e imediata. Mas qual seria a diferença em relação às normas constitucionais de eficácia plena, que também têm aplicabilidade direta e imediata? Ou seja, não dependem de intermediação legislativa para desenvolvimento de sua aplicabilidade. É que, ao mesmo tempo que as normas de eficácia contida estão aptas a produzir todos esses seus efeitos essenciais por meio do próprio dispositivo constitucional, sem depender de lei para desenvolver a sua aplicabilidade, essa norma autoriza que o legislador constituinte, que o legislador infraconstitucional possa criar uma lei que venha a conter a sua aplicabilidade. Daí se fala em norma de eficácia contida. Reveja, a norma constitucional de eficácia contida, ela tem pronta e integral aplicabilidade. Pronta aplicação e direta aplicação. Entretanto, ela é possivelmente não integral. Ao passo que, na própria norma constitucional, há a previsão, há a possibilidade da atuação do legislador constituinte vir a conter esse direito, ou do legislador infraconstitucional vir a conter esse direito. Mas a gente só consegue visualizar realmente essas normas de eficácia contida
por meio de exemplos. Né? E um exemplo clássico adotado pelo José Afonso da Silva é o do artigo 5º, inciso 13 da nossa Constituição, que versa sobre a liberdade profissional. Lá é estabelecido que é livre o exercício de qualquer trabalho, ofício ou profissão, atendidas as qualificações profissionais que a lei estabelecer. Acompanhe comigo esse raciocínio. Primeira parte do dispositivo constitucional. É livre o exercício de qualquer trabalho, ofício ou profissão. Então, a Constituição estatui a liberdade profissional. Na segunda parte do dispositivo, atendidas as qualificações profissionais que a lei estabelecer. Ou seja, a lei pode vir a estabelecer qualificações profissionais, ou seja, requisitos para o exercício de determinadas profissões, e o estabelecimento, a escolha do legislador no estabelecimento dessas qualificações profissionais vem justamente a restringir esse direito previsto na Constituição de liberdade profissional. Daí a se falar em uma norma constitucional de eficácia contida. Curioso que o José Afonso da Silva chega a mencionar que as normas constitucionais de eficácia contida, elas, enquanto não houver uma lei contendo esse direito nelas previsto, né, ela é uma norma de eficácia plena. Imaginemos o seguinte, nesse exemplo dado. É livre o exercício de qualquer trabalho, ofício ou profissão, atendidas as qualificações profissionais que a lei estabelecer. Vamos imaginar que não tenha nenhuma qualificação profissional para determinada profissão. A lei não estatui dessa forma. Posso dizer que o exercício dessa profissão pode sofrer alguma contenção? Não. Se não houver nenhuma regulamentação, por exemplo, ao exercício da profissão de marceneiro, o exercício desse tipo de profissão, ele está sendo pleno? Sim. Agora, e se não tivesse para o exercício do trabalho de médico? Não tem lei estabelecendo qualificação. Qualquer um poderia exercer a medicina, com o próprio conhecimento vulgar, né? Conhecimento comum. Mas como o legislador criou uma lei, né, estabelecendo regras para o exercício dessa profissão, então conteve essa liberdade plena do exercício prevista no dispositivo constitucional. Por isso, é que a norma constitucional de eficácia contida, ela está apta a produzir todos os seus efeitos essenciais. Ela não depende de norma integradora como a norma de eficácia limitada. Entretanto, ela dá margem à atuação restritiva por parte do Estado por meio dos seus legisladores, criando normas, regras, que venham a conter a aplicação desse dispositivo constitucional. Já a norma de eficácia limitada, não. Ela depende de uma lei que venha justamente a desenvolver a sua aplicabilidade, não conter, e sim disciplinar, regulamentar. Um exemplo muito curioso e interessante para estabelecermos a distinção entre normas constitucionais de eficácia contida e normas constitucionais de eficácia limitada é o do artigo 37, inciso 1 da Constituição. Esse artigo 37, inciso 1, estabelece o acesso aos cargos públicos no Brasil. Lá é assim estabelecido, que os cargos públicos são acessíveis aos brasileiros que preenchem os requisitos estabelecidos em lei e aos estrangeiros na forma da lei. Olha a diferença desse dispositivo. Os cargos públicos são acessíveis aos brasileiros na forma da lei, que preenchem os requisitos da lei, e aos estrangeiros na forma da lei. Veja, o fato de ser brasileiro já te dá uma condição prévia de exercício de atividade pública no Brasil. O fato de ser brasileiro, né? Então, em regra, os cargos públicos são acessíveis aos brasileiros.
O que é preciso para o brasileiro exercer um cargo público? Preencher os requisitos da lei. Exemplo de lei que prevê requisitos para exercício de cargo público pelo brasileiro. Lei 8.112, de 1990. Estatui o regime jurídico dos servidores públicos na esfera da União. Veja, um dos requisitos, por exemplo, que a lei estatui, é a idade mínima, de 18 anos. A escolaridade mínima exigida para o cargo. E outros. Agora, a pergunta é a seguinte, vamos imaginar que tenha algum concurso em determinado município. Você chega lá para se inscrever e não há nenhuma exigência na lei municipal para que se exerça aquele determinado cargo público. Nenhuma exigência específica. A partir disso, qualquer brasileiro poderia se inscrever, fazer o concurso e ser nomeado e empossado no cargo? Perfeitamente. Por quê? Porque se trata de uma norma de eficácia contida, essa primeira parte. Os cargos públicos são acessíveis aos brasileiros que preenchem os requisitos da lei. Então, a princípio, essa norma é de pronta aplicabilidade, direta aos casos. Com base na própria norma constitucional, eu tenho acesso aos cargos públicos pelo simples fato de ser brasileiro. Agora, a norma constitucional que prevê esse direito admite uma atividade legislativa de contenção desse direito. Como? Olha, aos brasileiros que preenchem os requisitos estabelecidos em lei. Então, o legislador pode criar requisitos contendo essa ampla liberdade dos brasileiros de acesso aos cargos públicos. Enquanto não tiver essa lei, a liberdade é plena. A partir do momento que a lei é criada, ela vem para conter o direito previsto na Constituição e não para desenvolver. Já a segunda parte do dispositivo é uma norma de eficácia limitada, quando prevê o acesso aos cargos públicos aos estrangeiros. Perceba. Os cargos públicos são acessíveis aos brasileiros, que preenchem os requisitos da lei, e aos estrangeiros. Então, em regra, aos brasileiros e aos estrangeiros. Em que condições? Na forma da lei. Então, a lei que vai estabelecer em que casos que o estrangeiro poderá ter acesso aos cargos públicos. Vamos imaginar que eu seja um estrangeiro. Cheguei no Brasil, opa, concurso público, estabilidade, beleza. Quero me candidatar ao concurso. Tá. Mas aí detalhe, não tem essa lei estabelecendo quais são as situações em que o estrangeiro pode ingressar no serviço público. Não existe essa lei. E aí eu pergunto, se não existe a lei, me dá o pleno acesso ao cargo público ou acaba impedindo o meu acesso ao cargo público? Acaba impedindo o meu acesso ao cargo público. Por quê? Porque se trata de uma norma constitucional de eficácia limitada. Porque ao mesmo tempo que ela prevê o direito, mas o exercício pleno desse direito depende de uma legislação que venha a desenvolver a aplicabilidade do direito previsto na Constituição. E esse caso, meus amigos, é um caso real. Isso, para vocês perceberem, teve um caso de professores, de estrangeiros, que passaram em concurso no Brasil, se inscreveram em concurso, foram aprovados e foram pleitear sua nomeação. Chegou lá, a administração disse, olha, não pode ingressar no cargo. Mas como não? A Constituição não autoriza, está aqui, ó, os estrangeiros na forma da lei. Aí o administrador público, mas cadê a lei? Veja, se fosse uma norma de eficácia contida, a lei viesse para conter e não para desenvolver a aplicabilidade, eles poderiam ter acesso enquanto não houvesse a lei. Mas se trata, o Supremo, inclusive, julgou esse caso e entendeu que se trata de uma norma de eficácia limitada. Ou seja, enquanto não houver a lei, impede o exercício pleno do direito. Isso para você perceber a incidência prática que, inclusive, decide a vida das pessoas dessa teoria do José Afonso da Silva. Vamos, então, a uma outra pergunta dos nossos alunos. As normas de direitos sociais possuem aplicação imediata?
Bem, esse é um outro tema polêmico aí na nossa doutrina. Há aqueles que defendem que as normas que definem os direitos sociais são normas de eficácia limitada, porque geralmente elas vão depender de uma atuação do poder público por meio de normas integradoras para desenvolver a sua aplicabilidade. E outros defendem que é uma norma, que são normas de eficácia contida, mas de aplicação imediata. Porque apesar de serem normas aparentemente de natureza programática, né, mas elas têm a sua aplicabilidade direta em regra. O que se pode afirmar é o seguinte, que José Afonso da Silva defende que as normas definidoras dos direitos sociais, elas tendem também a ser normas constitucionais de eficácia contida e aplicação imediata, assim como os direitos individuais. Esse é o posicionamento dele. Mas ele estabelece isso como uma regra geral, que fique bem claro. Já Paulo Gustavo Gomes Branco defende que as normas definidoras dos direitos sociais, elas são de eficácia limitada, dependem de interposição legislativa, de programas estatais para desenvolver a sua aplicabilidade. Nesse caso, eu me filio à corrente de Paulo Gustavo Gone Branco. Eu entendo que, em razão da própria natureza, né, programática dessas normas, delas estarem relacionadas a uma necessidade de atuação do Estado para a consecução dos fins sociais elencados pelo legislador constituinte, eu creio que, em regra, essas normas realmente possuem eficácia limitada, tendo aplicabilidade indireta, imediata, dependendo de uma legislação ou de atuação do poder estatal por meio de programas para desenvolver a sua aplicabilidade. Bem, e um outro tema relevante que parece com essa teoria do José Afonso da Silva sobre a aplicabilidade das normas, mas é um tema totalmente diferente, mas envolve uma palavra semelhante, que é a palavra eficácia, é a chamada eficácia horizontal e eficácia vertical dos direitos fundamentais. Essa distinção entre eficácia vertical e horizontal está relacionada ao direcionamento da norma. Não, a gente não está mais falando de relação entre norma constitucional e norma infraconstitucional, como é a teoria da aplicabilidade das normas. A gente agora está tratando sobre a incidência das normas constitucionais, as relações entre Estado e indivíduos e as relações entre agentes privados, entre particulares. Inicialmente, as normas definidoras de direitos fundamentais foram instituídas com uma finalidade essencial de proteção individual em face do arbítrio estatal. Nós vimos isso na nossa primeira aula, que são chamados direitos de primeira geração. São as liberdades negativas. Essa função, digamos assim, clássica dos direitos fundamentais, de proteção individual em face dos abusos do Estado, né, inspirados justamente no Estado absolutista, elas são chamadas de relações que geram uma eficácia dos direitos fundamentais vertical. Olha, algo vertical. Estado e indivíduos, onde há uma relação de supremacia do Estado em relação aos indivíduos, um polo mais frágil da relação. Então, veio para proteger o polo mais frágil dentro dessa relação vertical. Essa eficácia vertical, ela foi predominante até os tempos modernos, onde se passou a discutir também um outro tipo de eficácia dos direitos fundamentais, a chamada eficácia horizontal. Ou seja, nas relações entre particulares, que se encontram geralmente no mesmo nível, né, de relações de poder. Então, essa eficácia é chamada eficácia horizontal. Entretanto, há países que defendem que essa
teorias constitucionais de alguns países, né, que defendem que essa eficácia horizontal, ela não pode ser aplicada. Por quê? Porque ela interferiria diretamente no princípio da autonomia das vontades, que é um princípio que rege as relações civis, as relações contratuais. E que os direitos fundamentais, eles são concebidos somente para reger as relações verticais, travadas entre Estado e particulares. Essa é uma tese predominante, inclusive nos Estados Unidos da América, o chamado state action, onde ação estatal, né, onde essa aplicação se dá só no âmbito das relações verticais. Há uma certa mitigação hoje nos Estados Unidos que defende uma espécie de aplicação a relações que envolve particular, mas quando o particular está no exercício de alguma função pública, né, chamada public function. Mas há uma negativa, né, predominante, essencialmente predominante, dos Estados Unidos da aplicação dessa eficácia horizontal dos direitos fundamentais. Essa eficácia horizontal, ela foi desenvolvida essencialmente na Alemanha, na década de 50, com o chamado, o famoso caso Lutz, né, que é um caso um pouco extenso para a gente tratar aqui. Vamos trabalhar de forma bem resumida. Esse caso tratava sobre os reclames, né, de um cineasta alemão defendendo a aplicação dos direitos fundamentais às relações privadas, assegurando a liberdade, essencialmente a liberdade de expressão. O Tribunal Constitucional Alemão, Tribunal Federal Alemão, resolveu que poderia ser aplicada essa eficácia horizontal dentro daquela relação, mas mitigando essa aplicação, ou seja, de forma mediata, não estendeu de forma direta às relações privadas, e sim de forma indireta, por meio das chamadas cláusulas abertas, ou chamadas cláusulas interpretativas. Ou seja, quando houver cláusulas abstratas no direito civil, relativas a preceitos como bons costumes, né, boa-fé, no caso de conflitos sobre a aplicação desses direitos civis, entende-se que pode-se aplicar os direitos fundamentais a essas relações privadas no intuito de dar um norte interpretativo para esses conflitos privados. Além disso, existe uma outra corrente que defende a aplicação, né, a eficácia dos direitos, a eficácia horizontal dos direitos fundamentais, de forma direta, imediata às relações privadas, rompendo um pouco com essa dogmática e com esse conservadorismo do constitucionalismo passado, entendendo que os direitos fundamentais, eles foram instituídos também para aplicação direta em relação aos particulares. Um fato que poderia ser tido como um fato que elucida essa aplicação de forma imediata da eficácia horizontal dos direitos fundamentais, né, às relações privadas, é um caso ocorrido no próprio Brasil, de um indivíduo que foi excluído de uma associação, que é uma associação de direito privado, né, regida, é uma pessoa jurídica de direito privado, regida, inclusive, pelo princípio da autonomia de vontade, foi excluído dessa associação sem o direito fundamental de ampla defesa. E esse caso julgado pelo STF, né, decidindo o STF pela inconstitucionalidade do ato de desligamento. Por quê? Porque esse ato deveria estar, esse ato deveria ser devidamente exarado de acordo com os princípios fundamentais da ampla defesa e do contraditório. A partir disso, os autores sustentam que a doutrina brasileira
a doutrina brasileira tem uma forte tendência a admitir a eficácia do horizontal dos direitos fundamentais de forma imediata, ou seja, de forma direta. Importante notar que os ideais dessa eficácia horizontal geraram, dentro da comunidade jurídica e dentro do ordenamento jurídico brasileiro, outros efeitos que vieram também com outros movimentos constitucionais, doutrinários e ideológicos. Esses movimentos são chamados de neoconstitucionalismo ou pós-positivismo. Esses movimentos jurídicos e filosóficos foram substanciadores, né, da chamada dimensão objetiva dos direitos fundamentais. A dimensão objetiva é aquela que transpassa o teor clássico dos direitos fundamentais de serem mantos protetivos de direitos subjetivos, de pretensões individuais, para trazer uma nova dimensão para esses direitos, uma dimensão objetiva, onde os direitos fundamentais não têm só a finalidade de proteger direitos individuais, proteger direitos subjetivos, mas de orientar toda a ordem jurídica dentro de um sistema de valores. Ou seja, os direitos fundamentais são muito mais do que normas protetivas de direitos subjetivos. Eles se irradiam por todo o ordenamento jurídico, de forma também a se tornarem vetores interpretativos para toda a legislação infraconstitucional, para que a legislação infraconstitucional seja interpretada à luz dos seus preceitos essenciais. Esse efeito nada mais é do que um desdobramento da dimensão objetiva dos direitos fundamentais. Vamos então a uma pergunta dos nossos alunos. O que são normas programáticas? Bem, as normas programáticas são normas na classificação de José Afonso da Silva de eficácia limitada. As normas constitucionais de eficácia limitada, elas são divididas em dois grupos. As normas definidoras de princípio institutivo ou organizativo, que tratam os esquemas gerais de organização do Estado, como, por exemplo, a norma inscrita no artigo 33 da Constituição, que estabelece que a lei irá dispor sobre a organização administrativa e judiciária dos territórios. E também as normas definidoras de princípio programático, que são aquelas que estabelecem programas, metas a serem atingidos, objetivos a serem atingidos pelo Estado na consecução dos preceitos constitucionais. Um exemplo clássico que nós temos de normas programáticas são as normas do artigo 3º da Constituição, que estabelece os objetivos fundamentais da República Federativa do Brasil, como a redução das desigualdades sociais e regionais, a erradicação da pobreza, da marginalização, a promoção do bem de todos, né, a garantia do desenvolvimento nacional. Então, são metas, são programas, são fins a serem atingidos pelo Estado. São as chamadas normas programáticas. Bem, então, nesse nosso programa, nós desenvolvemos tanto a questão da aplicabilidade das normas constitucionais na visão monográfica do José Afonso da Silva, bem como a chamada eficácia vertical e horizontal desses direitos, que nada mais é do que a incidência dos direitos fundamentais às relações privadas e às relações entre Estado e indivíduos. Ressaltamos também a dimensão subjetiva e objetiva desses direitos. A dimensão subjetiva nada mais é do que a clássica função dos direitos fundamentais, de garantir as pretensões individuais, o reclame dessas pretensões individuais, albergadas pelas normas de direitos fundamentais. Já a dimensão objetiva
advém essencialmente da doutrina alemã, encampada por Robert Alexis, estabelecendo essencialmente, dentro da própria dimensão objetiva, alguns vetores de aplicação dos direitos fundamentais, de eficácia dos direitos fundamentais, independentemente daquela inicial eficácia subjetiva. Ou seja, a eficácia dos direitos fundamentais como um efeito irradiante, a chamada constitucionalização do direito, ou seja, o efeito irradiante se espalhando os seus valores na interpretação de toda a legislação infraconstitucional, né? A interpretação das normas infraconstitucionais à luz dos direitos fundamentais. Uma outra vertente, a eficácia horizontal, então a dimensão objetiva também trouxe em seu bojo os ideais de uma eficácia horizontal dos direitos fundamentais, que nada mais é do que a aplicação desses direitos às relações privadas, onde inicialmente só tínhamos a possibilidade de aplicação nas relações entre Estado e indivíduo. E também uma terceira característica da dimensão objetiva. Essa característica está relacionada às normas procedimentais. As normas que estabelecem procedimentos e organização da própria estrutura estatal, elas também são influenciadas pelos direitos fundamentais. Então, essa tríade proposta aí pelo Alexis foram influenciadas pelos movimentos, chamados movimentos neoconstitucionalistas, na linguagem de Luiz Roberto Barroso, ou pós-positivistas, que são movimentos que dão uma nova interpretação, uma nova aplicação aos direitos fundamentais, fugindo, inclusive, dos moldes clássicos. Portanto, nós estamos percebendo que existe uma evolução desses direitos e da aplicação deles a partir do momento do esclarecimento dos povos. Nossa comunidade jurídica vem trabalhando essa evolução interpretativa e nós temos dentro desses movimentos constitucionalistas atuais algumas características próprias que fazem com que esses direitos sejam aplicados nessa dimensão objetiva. Como é o caso, por exemplo, da jurisdição constitucional, um tribunal específico, né, de interpretação, em última análise, das normas constitucionais, buscando a interpretação conforme a Constituição, conforme os direitos fundamentais. Meus amigos, chegamos então ao fim desse nosso encontro, dessa nossa aula. Gostaria de agradecer a todos e convidá-los para o nosso próximo e último encontro, onde vamos tratar sobre os limites dos direitos fundamentais e as garantias que resguardam esses direitos. Grande abraço a todos e até lá. Ficou com dúvidas sobre o assunto? Então mande um e-mail para saberdireito@stf.jus.br. Você também pode estudar pela internet acessando o site www.tvjustiça.jus.br.